Eu vou chamar agora um jornalista e radialista especialista nas coisas de Portugal, Martins Araújo. Pá! Você é português, Martins? Sou português natural, do Funchal, Ilha da Madeira, Conselho de Santa Cruz, Freguesia do Caniço, Portugal. Há quanto tempo você está no Brasil? 56 anos de Brasil. Então, quer dizer... Sou luso-brasileiro. Luso-brasileiro. Com direitos de igualdade, eu sou... Com o quê? Com? Direitos de igualdade. Direitos de igualdade. Exato. Muito bem. E o seu sobrenome cheira a Portugal, Soares. Soares. Claro. É. Opa. Soares. E por parte de mãe também, Leal também, também é. Também, exatamente. Acho que são nomes típicos de famílias de judeus, né, que trocaram de nome na época. Bom, sim. Leal, meu avô era Pereira Leal, é óbvio. Assim como Oliveira, Pereira, é. Nogueira, todos nomes de origem. Mas essa cara de rabino que eu tenho. Exato. Se eu ponho um quipá daqueles... Aí me lembro do Mário Soares, que foi presidente da República de Portugal e primeiro-ministro de Portugal. É verdade. O Mário Soares. Agora, você falou Ilha da Madeira. Certo. Que língua é aquela que falam na Ilha da Madeira? Eles... Eu não consigo entender uma sílaba. Eu conversei uma vez com uma moça linda em Portugal, que foi assistir um espetáculo meu. Depois, ela, casada com um amigo meu, saímos para jantar todos. E ela falava muito comigo... E eu não entendia nada. Ela falava, ah, você acha que eu vou falar isso? Eu falei, tá louco. E eu só fazia assim, ah, claro, claro. Nós temos um sotaque realmente diferenciado pelo pessoal do continente. É uma influência de colonização árabe, ali do norte da África, de Marrocos, da Argélia, que foram os primeiros colonos para lá, junto com o pessoal do sul de Portugal, do Algarve. Então, sofreu uma influência de mistura de linguagem. Então, fica realmente difícil você entender. Mas se você for lá e tiver um convívio de uma semana, já dá perfeitamente para entender o linguajar do pessoal da Ilha da Madeira. Olha, eu tenho gente que é casado com uma moça da Ilha da Madeira há 15 anos e ainda não entendeu uma palavra do que ela disse. Só na hora do sexo. Aí... É universal. E tem um dicionário que também traz termos que se usam na Madeira, que se não usam em Portugal continental. Por exemplo, você sabe algum assim de cabeça? Deixa eu ver. Por exemplo, eles têm uns termos engraçados que eles usam na Madeira, né? Por exemplo, ah, vou me escangalhar de rir. Escangalhar é se desmanchar de rir. É, mas isso dá para entender. Também usa aqui também. Né? Lá se usa. Escangalhar muito. Também, né? Vamos escangalhar do rir. Escangalhar, é. E assim tem um... Muito... Aliás, depende do sotaque. Meu querido amigo Nicolau Breiner... Que, aliás, está fazendo... Eu quero participar do programa dele, se eu não me engano. Ele está fazendo um talk show em Lisboa. Mas, se ele fala rápido, eu não entendo nada. É, fica difícil. Vamos lá. Quebrão de merda. Essa parte eu entendo. Vejo, e nos Açores, então, tem uma outra linguagem mais difícil ainda de você entender, que teve também colonização do norte da França, da Normandia, e ali tem um sotaque completamente diferente dos madeirenses. É um arquipélago também, tem 9 ilhas. E, curiosamente, na Ilha da Madeira foi onde viveu, nos últimos dias, o Sir Winston Churchill, primeiro-ministro britânico. É verdade. Pintou quadros por lá o também. O Churchill ficou lá pintando. Exato. Também o ditador Fulgêncio Batista, de Cuba, que foi exilado para lá também. Esse já interessa menos. É, e o André Rebouças, brasileiro. Também lá esteve também na Ilha da Madeira. Agora, o que você acha da reforma ortográfica e o que falam em Portugal sobre a reforma ortográfica? Olha, a reforma ortográfica ela é muito polêmica, né? Mas, sei lá, os 8 países que falam a língua portuguesa, Portugal, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe, Angola, Moçambique e Timor-Leste. Todos eles ainda estão discutindo. Mas a piada que fala. Ah, sim, olha, falar nisso, esse acordo ortográfico tem dado muito pano para mangas. Por exemplo, tinha um brasileiro e um português discutindo o acordo ortográfico. Então, tem o brasileiro, principalmente o norte e nordeste, tem muito Raimundo Nonato. Não tem muito Raimundo Nonato. Tem muito Raimundo Nonato. Então, em Portugal tem muito Hélder. Então, os dois discutindo a acentuação gráfica. E aí o Raimundo perguntou para o Hélder. Hélder, como é que se pronuncia corretamente? É clítoris ou clitóris? Diz o Hélder, rapaz, se você me perguntasse isso ontem, eu estava com a palavra na ponta da língua. É verdade. Está certo.
Também tem uma coisa curiosa, que eu não sei como é que vai ficar. Antônio e Antônio. Né? Em Portugal, disse Antônio, Antônio, aberto, até com acento. Tinha acento. Tem, caiu esse acento. Meu primeiro nome é Antônio. A gente escreve, inclusive, com acento. Agora, no novo acordo ortográfico, sai o acento. Né? Mas você, eu estou vendo que você não perdeu o acento. O acento continua tá, o acento. Assim, acento meio de lado, né? É. E também fato e facto. Facto e também... Vai facto, cair o C? Não. Porque tem facto, facto é um acontecimento. Facto que é, facto que é roupa, eterno. E facto é um acontecimento. É. Também vai cair. Tem muita coisa que vai mudar, né, nesse novo acordo ortográfico. É. Então, vai ser difícil, né? É. Perfeito. Você veio para cá para conhecer sua mãe e seus irmãos. Como é que é essa história? Nós estamos todos nós imigrantes, temos uma história de imigração. Não só português, como italianos, franceses, árabes, italianos, espanhóis, tudo mais. Bom, assim, meu pai, o patriarca, vem sempre na frente. Naquela época, foi logo pós-guerra, melhor dizendo, no começo da Segunda Guerra Mundial, em 1939, 40 mil pais veio para cá. Ele vem preparar um ninho para depois chamar a família, certo? Aí, na sequência, ele mandou chamar a minha mãe e os irmãos mais velhos vieram todos juntos. Eu, a minha mãe ficou grávida de mim lá em Portugal. Veja que história realmente complexa isso, né? Minha mãe ficou grávida de mim. Quer dizer, ele engravidou a sua mãe e fugiu. Você mandou, veio para cá, para o Brasil, para São Paulo. E aí, resumindo, então, eu fui criado lá com os meus tios e meus avós. Mas por quê? Meu pai sofreu um acidente, ele era cobrador dos bondes da antiga Light em São Paulo. Você não chegou a pegar isso. Então, ele sofreu um acidente, acabou falecendo de jovem, 35 anos, e meu avô, como já tinha os irmãos menores, não deixou vir para cá. Naquela época, vinha muito imigrante seguidamente. Então, um desses imigrantes que viesse para cá, tem um parente, me traria. Acontece que ele faleceu nesse interregno e aí não houve mais possibilidade. Então, eu fiquei até a maioridade, praticamente 17, 18 anos. Depois, a minha irmã, que já estava aqui, mandou aquela tradicional carta de chamada da época e o contrato de trabalho. Então, eu vim para cá e cheguei aqui no dia 3 de dezembro de 1955. Vim pelo Veracruz, um navio da época muito moderno. É, muito conhecido, aliás. Exato. Mas, desculpa, o seu pai era motorneiro ou condutor? Era cobrador. Né? Cobrador, que era chamado de condutor, não sei por quê. Exato. E ele morreu de um acidente? Como? Ele caiu do bonde? Exatamente, ele estava no estribo cobrando aquelas cobranças que era três para ele e um para Light, né? Dois para Light e um para mim. Exatamente, então aí veio, ele acabou caindo, bateu com a cabeça no chão, fraturou o crânio, hematoma cerebral, 4 horas depois faleceu. Então foi uma morte realmente, morreu jovem. Eu nem conhecia meu pai, nem ele me conhecia, mas eu sei que é uma história realmente de imigração dramática. Eu sei que era uma coisa incrível, porque eles... O bonde lotava e eles iam passando pelo estribo com um monte de gente no estribo. Exatamente, no estribo, pendurado no estribo. Muita gente descia sem parar nada. É. Agora vem cá, vamos pensar, tratar de uns temas aqui de futebol. Porque você trabalha na área, né? Trabalho na área, mas divulga o futebol português. Você tem três programas de rádio. Exatamente, tem três emissoras que eu trabalho em São Paulo. Que são... Posso dizer, Alex? Claro. Eu faço a Jovem Pan há 20 anos, O Mundo da Bola, junto com o companheiro Flávio Prado. Tem um programa meu diário, das 19 às 20, na Rádio Trianon, AM740, chama-se Portugal Dentro de Nós. E tem também na Rádio Novo Júri, que é a Rádio Católica da Arquidiocese de São Paulo, que é os domingos, das 8 às 10, o programa chama Heróis do Mar. Por que Heróis do Mar? A primeira estrofe do Hino Nacional de Portugal. Então, faço três emissoras. No dia a dia, a gente ia de segunda a segunda falando de Portugal no Brasil. Né? Você sabe que tem, eu acho que tem, da mesma forma que estou falando, não é uma crítica, sim, porque o hino do Brasil também tem coisas, por exemplo, do filho deste Soles Mãe. Tem gente que quer saber o que é Soles Mãe. Porque quando é, não, quando é criança, que aprende no colégio, do filho deste Soles Mãe. Uhum. Soles Mãe, quem será Soles Mãe, né? Tem uma incongruência, eu acho, no hino de Portugal também, que eu até brinco muito com o Nicolau com isso, que é contra os canhões, marchai, marchai. As armas contra os canhões, marchar, marchar. Você ir marchar contra os canhões... É meio complicado. Na época que o hino nacional português foi feita a sua letra, foi no final do século XIX para o século XX. Então, os canhões eram fracos ainda, não é isso? Mas ainda dava para enfrentar. Também, é interessante, deitado em berço esplêndido do nosso hino. Quer dizer, até levantar... Demora, né? Demora, do berço até, né? E deitado eternamente em berço esplêndido. Então, ninguém trabalha. Não, ninguém. Acorda, vai trabalhar?
Aí temos aqui, por exemplo, termos usados em Portugal no futebol. Goleiro, como é que é chamado? Em Portugal é guarda-redes. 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 Ah, o escanteio. Escanteio é pontapé de canto. Pontapé de canto. É, quando um mini escanteio é um pontapé de canto de mangas arregaçadas. É, é isso. É um mini escanteio. Ah, o gol, bom, o gol é... Só precisa portuguesar a palavra, são bem, em vez de falar gol em inglês, escrevem e falam golo. Golo, com foi o golo. Final. Mesmo nos jornais esportivos também vai lá a palavra golo. Golo. E golo. Quando grita gol, grita golo. Golo, grita um gol mesmo. Torcedor lá é adepto, ninguém fala torcedor, adeptos. Adeptos. Os adeptos, adepto do Benfica. Do Sport, do Porto. É, do... Fala Sporting ou Sporting? Não, é Sporting. É uma palavra de origem inglesa. Eles falam assim, Sporting, carrega bem, não é? Sporting. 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 Se falar Sporting, eles ficam bravos, acham que estão assassinando a língua portuguesa. Ah, mas equipe... a palavra de origem inglesa. Ah. A equipe é, ela é em Portugal. E equipa, que termina com o A, que é do verbo equipar. O equipe, tu equipas, ele equipa. E aqui, equipe, no Brasil, já vem do francês. É, L'Equipe. Do jornal L'Equipe, exatamente. E a camisa? Camisa, em Portugal, falam camisola, porque camisa é essa aqui que nós usamos. Então, a camisola, ela distingue o uniforme dos jogadores de futebol. Mas camisola também é o suéter, também, também é chamado por, camisola. Por exemplo, né? Os antigos dormiam com camisola, né? Não é isso? É. Aqui é? Também é. Mas em Portugal, acho que não se falava camisola. Falavam também camisola, tem o pijama, mas usavam muita camisola, aquelas camisolas compridas e tal. E qual é o seu time? Aqui é portuguesa, né? Claro. Claro. Eu sou também conselheiro da Portuguesa de Esportes, muito tempo, a Associação Portuguesa de Esportes. E em Portugal, meu time da região é o Clube Esporte Marítimo, fundado em 1910, inclusive completou agora, em setembro passado, um centenário, 100 anos. Eu quero agradecer, porque eu sei que você trouxe camisola do Marítimo. Camisola do Marítimo. Ponta direita... Extremo direito. É, aí tudo extremo bem. Direito. A trave... A trave, falam, trave, a composição da trave das redes é baliza. Baliza. Eles falam postes. Poste, é. Né? Esse negócio de falar moldura, isso não existe. Ninguém fala moldura em Portugal. Fala essa barra, a barra ou travessão em cima, ou os postes. Bateu na trave. Bateu no poste. Bateu no poste. No poste. Pessoal procurando, cadê? Agora, engraçado é o seguinte, que os o português vem para cá e ele entende todas essas expressões usadas do nosso jeito. O brasileiro vai para lá e tem muita coisa que ele precisa de legenda. Não consegue realmente entender, tem que se adaptar. Por exemplo, bandeirinhas. Bandeirinha é fiscal de linha em Portugal, fiscal de linha. Fiscal de linhas, é o fiscal de linhas. Fiscal, bandeirinha, fiscal de linha. Os cartões. Os cartões. Pois aqui se fala cartão amarelo, lá fala cartolina amarela. O árbitro mostrou uma cartolina amarela para o jogador tal. E para expulsar, o que é que mostra? Mostra também cartolina encarnada. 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 Cartolina encarnada. Eu tenho um amigo português que diz assim, estás com fato agarrado à pele, com chumaços ao ombro e com botões de cabedal. É um terno. Justo. Justo, justo. Por exemplo, com enchimento e com botão de couro, né? Veja, quando o jogador está suspenso, o jogador está castigado, não poderá jogar a próxima partida. Está castigado. Castigado. Foi castigar o outro no campo. Castigaram ele. Eu conversei aqui com o Martins Araújo. Ah, mas para terminar, eu quero relembrar uma cena que vai deixá-lo muito satisfeito, que é um jogo que foi resolvido nos pênaltis de 1973, Portuguesa versus Santos, apitado pelo Saldoso, Armando Marques. Saldoso não é vivo ainda, Armando da Castanheira Marques. Armando da Castanheira Marques. Vamos ver, olha aí. Os dois pegaram, né? Paco. Quem é que estava chutando? Carlos Alberto? Não sei. Enfim. Ah, tá. Carlos olha Alberto aí. Aí o Zecão, da Portuguesa de Esportes, que veio do São Bento Sorocaba, e o goleiro do Santos é Mário Agostinho Serras, que era do Racing de Buenos Aires. Aí o Edu? Pelé. Aí o Wilson. Trava. Aí o Armando Marques apitou o final do jogo. O que aconteceu? Santos campeão.
Falta só mais... que... foram avisar que faltavam dois pênaltis para cobrar. Foram avisar para o Armando, já ele no vestiário, dizendo: está faltando, faltam dois, mas não acabou o jogo. Faltam dois pênaltis. Aí a solução dele foi salomônica. O que, que ele resolveu? É, a Portuguesa do Esporte tinha dois pênaltis para bater e poderia empatar nos pênaltis. Então? Só que quem ia bater era o Carlos Alberto e o Pelé. Dificilmente o Santos ia perder, né? É, mas até que tem uma coisa, o Armando Marques correu no vestiário para fazer com que a Portuguesa regressasse. Aí o saudoso técnico da Portuguesa, o professor Otto Martins Glória, nem deixou os jogadores tomar banho. Ele percebeu que o Armando tinha errado e pegou e se mandou, retirou os jogadores do vestiário. Quando pegaram o ônibus e foram embora. Aí no dia seguinte a federação foi obrigada a homologar os dois como campeões paulistas, Santos e Portuguesa. Foi isso que aconteceu. É, mas o que ia fazer? É verdade. Agora, pensa bem a cabeça do Armando depois disso. Será que ele foi muito xingado? Pois, se foi. Pensamento, a mãe dele foi muito xingada. É sempre a mãe que sofre. Martins Araújo, muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta.